Eu não tive dúvida em escolher o rumo para a escola dos meus filhos. Meu marido nem pôde opinar. Nós matriculamos eles lá na educação infantil e eu tenho uma filha hoje saindo no 12º ano. Está se formando exatamente como eu desejava. Uma formação completa, multilingue, com todas as portas abertas para ela para o futuro. Eu estou me segurando para não chorar. E cada vez que eu penso que a minha filha está se formando e que eu consegui possibilitar para ela a mesma experiência de vida que eu tive, isso me deixa muito emocionada. Colégio Humboldt, conectado a você.